Bom dia a todos, minhas senhoras e meus senhores aqui presentes e a todos os que nos acompanham através da página do Facebook da Caixa Geral de Depósitos e também através do site da Caixa Geral de Depósitos. Aproveito também para cumprimentar Sua Eminência o Cardeal Dom José Tolentino de Mendonça, que nos acompanha hoje à distância via Zoom. Bem-vindos ao auditório da Biblioteca Municipal de Mangualde e a mais um encontro fora da Caixa. Esta conferência integra o ciclo de Encontros Fora da Caixa, uma iniciativa que, ao longo de 36 edições, percorre o país de norte a sul do país, com o objetivo de aproximar a Caixa do setor empresarial e de ter uma maior interação com os seus clientes e com este setor. Antes de darmos início a esta sessão, recordo apenas que, de acordo com as normas da DGS, deverão manter as máscaras colocadas até ao final da sessão. Vamos então dar início a esta sessão. Convido a subir ao palco, Sua Excelência, a Sra. Ministra da Coesão Territorial, Doutora Ana Abrunhosa. Muito bom dia. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Mangualde, e cumprimento todos os seus vereadores. Excelentíssimo Sr. Presidente Executivo da Caixa Geral de Depósitos, Excelentíssimos Senhores Administradores, uh, Sua Eminência o Cardeal José Tolentino de Mendonça, que nos acompanha à distância. Uh, quero dar um, aqui um cumprimento muito especial a uh, dois amigos. Excelentíssimo Senhor doutor Jorge Coelho, uh, caro amigo, uh, representante e o grande um grande empresário aqui uh, de Viseu, uh, Fernando Nunes. Uh, quero cumprimentar todos os todos os empresários, Senhor Vice-Presidente da, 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 da CCDR e na pessoa do Pedro Brunhosa, cumprimento todos os restantes, todos os restantes nesta, nesta sala. Pedro é um gosto revê-lo e é um gosto ver e um, é um gosto acompanhar o trabalho que tem feito e é um exemplo e uma referência. Tal como a Caixa Geral de Depósito é nesta iniciativa. Senhor Presidente Executivo da Caixa Geral de Depósitos, queria agradecer-lhe o convite. É um enorme gosto estar aqui convosco hoje e, e portanto, dizer-lhe, Dr. Paulo Macedo, que pode contar com esta Ministra nestes projetos que são fora da Caixa. E Eu espero que o convite tenha sido o mesmo por me considerar uma Ministra e um Ministério fora da Caixa. Penso que foi com essa intenção que o Sr. Primeiro-Ministro criou este Ministério, peço desculpa, precisamente para ser um Ministério fora da Caixa, para ser um Ministério que faz política de forma diferente, para ser um Ministério que é um Ministério transversal, não é um Ministério setorial e, portanto, tem a obrigação de trabalhar com todas as áreas do governo, mas tem uma obrigação maior. Que é estar no terreno e trabalhar com todos os atores no terreno, sejam públicos, sejam privados, sejam da área da economia, sejam da área social, sejam da área da cultura. E portanto é este o desafio que foi colocado a esta ministra, que foi colocado ao nosso gabinete e a ideia é arranjarmos soluções criativas para todos os nossos problemas. E, portanto, é sempre o um desafio que enfrentamos todos os dias, não trabalhando sozinhos, trabalhando com os atores no terreno, até porque quem está no terreno conhece melhor os problemas e tem até melhor, melhor soluções para esses problemas. Claro que há que fazer depois aqui uma combinação entre quem vê o problema de longe e quem o vê de perto para encontrarmos a melhor solução. Nunca é a solução ideal, mas de facto temos que encontrar. Soluções invulgares que cruzam conhecimento uh, de vários contextos. Vamos, felizmente, ao final da manhã, poder conhecer um exemplo desse cruzamento de conhecimentos, com a conversa que Pedro Bonhosa e o Sr. Cardial uh, José Tolentino de Mendonça uh, vão, vão fazer. Mal podemos esperar todos, penso eu. Gosto de acreditar que o Ministério da Coesão é, como vos disse, é também uma solução fora da caixa. Trabalhamos todos os dias no gabinete e no terreno para promover. E o coesão territorial é isto que eu vou dizer. O desenvolvimento harmonioso de todo o território nacional, seja do litoral, seja do interior. Claro que nós temos que ter, considerando as desigualdades do nosso país, temos que ter um olhar especial para o nosso interior, para Mangualde, porque a coesão territorial ainda tem aqui uma grande margem de progresso. O nosso país mudou muito nos outros anos. É profundamente injusto dizer que eh, nada foi feito eh, nos vários governos. Não, o nosso país, se olharmos há 5, 10, 15 anos atrás. As nossas empresas não são as mesmas, os nossos autarcas não têm a mesma atitude, a nossa banca é cada vez mais um parceiro ativo na competitividade e, sobretudo, neste período de pandemia, revelou-se de facto um parceiro vital e vai continuar a sê-lo na recuperação e por isso é com grande alegria e no interior também, e no interior também, porque Há uma ideia muitas das vezes errada, é que se pensa que o interior é só floresta e agricultura. Não, o interior é conhecimento, o interior. É também criatividade, o interior é também cultura e tem que cruzar estas áreas todas se queremos contornar, porque senão vamos continuar a ter os mesmos no interior, se alavancarmos a nossa estratégia de desenvolvimento apenas naquilo que são os fatores, os fatores endógenos. E já temos muitas sementes lançadas e para isso precisamos de parceiros fundamentais, como a Caixa Geral de Depósitos, precisamos de uma banca sã sustentável e que seja parceira e também disponível para arriscarmos projetos, nos projetos inovadores. Um dos nossos grandes objetivos, e é o mais difícil, é fixar pessoas nestes territórios do interior, garantir que, independentemente do sítio onde nascemos, do sítio onde vivemos, do sítio onde trabalhamos, nestes territórios do interior todos têm um, as mesmas oportunidades e, portanto, todos têm acesso a serviços de qualidade, que têm acesso à melhor educação, que têm acesso à cultura, que têm acesso ao lazer, que têm acesso à saúde e, portanto, a todos os serviços fundamentais. E devo dizer uma coisa: o país tem uma percepção total. Totalmente errada daquilo que é o interior. Uh, muitas pessoas que vivem em Lisboa, que vivem no Porto, que vivem nas grandes metrópoles, uh, se se mudarem para aqui, e algumas mudaram durante a pandemia. Portanto, como é que no período mais difícil das nossas vidas nós tivemos centenas, se não milhares de, de, milhares de famílias a fazerem do interior o seu porto de abrigo? Fizeram-no no pior dos seus momentos da sua vida. É porque o interior, afinal, não é aquilo que o pintam. Não é mais a mulher de lenço preto com bigode. Não é mais as casas escuras da lareira. E, portanto, isto não quer dizer que não tenhamos problemas no interior. Mas temos que mudar verdadeiramente a percepção que temos do interior. Eu sou uma mulher do interior. Cresci nas pedras da beira alta uh, e, portanto, com grande orgulho. E conheço o interior melhor do que ninguém. E sou uma apaixonada pelo interior e pelo nosso país. É essa paixão que não devemos abandonar. E não devemos abandonar também a paixão de sonhar, a paixão de querer mudar as coisas. E este exemplo hoje da Caixa Geral de Depósitos dá-nos esse exemplo. Um grupo. Um grupo que tem anos de vida, um grupo que esteve presente sempre na nossa sociedade e que continua a sonhar, e que continua a mudar, que continua a transformar-se. É isso que queremos fazer no Ministério da Coesão Territorial. Queria, hum, queria, hum, mas queria aqui dizer uma coisa. Nós nunca teremos um país desenvolvido se não tivermos o desenvolvimento de todo o país e o país perde se deixar uma parte importante do seu, se deixar uma parte importante que é este interior que tem um enorme potencial para desenvolver, até porque o desenvolvimento do interior é a oportunidade de resolvermos muitos problemas do litoral. É a oportunidade de uh, muitas famílias que vivem mal no litoral poderem ter melhor qualidade de vida. Mas eu não venho aqui falar do Ministério. Se o fiz é porque acho que uh, também queremos trabalhar fora da Caixa e, portanto, agradecendo mais uma vez, e queremos reproduzir por muitos, uh, por muitos territórios os bons exemplos que já temos. Queria dizer-vos que é nossa intenção trabalharmos com as instituições de todo o país. A Caixa Geral de Depósitos é um exemplo dessas instituições. É um exemplo que nos junta aqui a todos hoje porque nos traz aqui para uma conversa fora do comum, fora da caixa onde várias linhas de conhecimento se cruzam e é isto que temos que fazer no nosso dia-a-dia. -dia. Hoje os nossos problemas exigem uma multidisciplinaridade de conhecimentos hoje para resolvermos um problema precisamos de uma pessoa no marketing, precisamos de uma pessoa na engenharia precisamos de uma pessoa na informática é esse o desafio que temos é cruzarmos os... precisamos da gente, da cultura é fundamental as grandes inovações que se fizeram eram. As grandes inovações que deram origem a startups e que hoje são grandes grupos, começaram com pessoas da área da cultura, da área da criatividade, porque a sua maneira de olhar o mundo é diferente, combinando depois com a engenharia, combinando com os economistas e, portanto, este cruzamento de conversas é profundamente profícuo e, portanto, mais uma vez Dr. Paulo Macedo, agradecer o convite e agradecer a oportunidade de partilhar, de partilhar este momento. Mas traz-nos aqui também hoje, estamos aqui hoje para inaugurar uma nova forma de fazer serviço público. Isso é muito, muito importante. Uma nova forma de ser um banco completamente adequado ao século 21 e, e aos anos que vamos viver daqui para a frente. A pandemia, como já disse, alterou muitas coisas nas nossas vidas, mas alterou também a forma como vamos viver e sentir o futuro. Um futuro que tem obrigatoriamente que ser adaptado à modernidade. Falar o claro de um futuro digital. Um futuro mais verde e um futuro onde o Estado e as instituições estão cada vez mais próximas das pessoas. Parece um paradoxo. Falar do digital e falar de proximidade das pessoas. Mas não tem que ser um paradoxo, porque a proximidade continua e é um valor fundamental para inovarmos para, e para mudarmos o mundo. Espero não estar a estragar os discursos que seguem, mas quero deixar já um cheirinho do exemplo e que é excelente exemplo repito, que é excelente exemplo que a Caixa Geral do Depósito hoje nos dá. A Caixa vai hoje mostrar-nos um novo modelo de atendimento, um verdadeiro investimento na tecnologia, uma transformação digital, um investimento na facilitação de processos, na democratização dos seus serviços, um reforço da qualidade de trabalho que faz com os cidadãos e as empresas de todo o país. E ainda vos digo mais: a Caixa também vai ter este modelo de atendimento no resto do país e espero que no interior também, e tenho a certeza que no interior também, aliás, começa aqui. Este é um novo modelo de serviço público, é um modelo para todo o país, e que tem de facto que chegar a, a, a todo o país. Senhor Dr. Paulo Macedo, caros senhores, caros amigos, a Caixa abre hoje uma janela para o futuro. A Caixa mostra-nos hoje que está a mudar e ainda bem, e é o que precisamos de fazer todos. Porque o país também está a mudar. Já mudou muito, como disse, nos últimos 30 anos. Viver hoje em Mangual, Sr. Presidente, não é o que era. Há 10, 20 anos atrás, porque o país tem que, e mesmo assim o país tem que continuar a mudar. E continuará a mudar para melhor uh, continuarmos a apostar neste desenvolvimento equilibrado que queremos do país. É o repto que deixo aqui hoje, agradecendo, enquanto ministra deste governo de forma muito sentida, este passo que a Caixa aqui, de Geral de Depósitos aqui dá hoje, porque é um grande passo, é um exemplo e é uma inspiração. Sem mais demoras, porque os oradores, que mais importa ouvir, ainda nos vão falar, agradeço, Senhor Presidente, mais uma vez o honroso convite e peço uma vez mais que continuem este excelente trabalho. Por todo o território, por Portugal e por um Portugal com um melhor futuro. Muito obrigada. Muito obrigada. Prosseguimos então com a sessão. Vou convidar agora a subir ao palco o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Mangualde, Dr. Elísio Oliveira. Muito bom dia a todas e a todas. Um cumprimento muito especial à Senhora Ministra Ana Brunhosa. É um gosto recebê-la uma vez mais aqui em Mangol sendo que a sua frequente presença é o testemunho da proximidade do Governo do Litoral com o interior, que se consubstancia também na sua pessoa e nas suas iniciativas. Um cumprimento especial ao Presidente da Comissão Executiva da Caixa Geral de Depósitos, Dr. Paulo Marcelo, dizer-lhe que é uma honra recebê-lo aqui e cumprimento extensivo a toda a Comissão por este elevado momento que transporta também a partir deste território. Um cumprimento à Senhora Presidente da Assembleia Municipal e a todos os representantes do, dos, dos órgãos autárquicos, ao Senhor Presidente da Junta de Freguesia e um cumprimento também muito especial aos empresários temos aqui a sala com uma grande nata empresarial empresas de grande dimensão que pelo seu conjunto colocam Mangualde na linha da frente na zona centro na exportação são mais de mil milhões de euros e essa é uma base económica fundamental neste território e que por isso também dá suporte e é também alavancada por essa via pelas instituições financeiras Mangualde tem uma economia que conjuga uma base económica agrícola com indústria de ponta. E na agricultura estamos a construir não produções pontuais isoladas, mas fileiras. Nós temos vinhas, temos adegas e temos marcas. Temos oliveiras, temos lagares e temos marcas. Temos flora, temos colmeias e temos cooperativas que agregam, valorizam o produto e a exportam temos frutos vermelhos temos equipamento e tecnologia de processamento, embalamento e exportação e estas fileiras que criam eh, cada vez mais valor, mais riqueza, mas também criam, em alguns casos, emprego qualificado. Depois temos do outro lado eh, grande indústria temos a fileira do automóvel temos a fileira da madeira, também com empresas como a Sonai Aerauto, a Costa Ibérica, etc. Temos uma presença muito forte eh, no testing. E temos, hoje, o campeão do emprego, eh, a empresa, eh, o setor eh, da logística, do transporte, do caminhão. Mas também aí estamos a fazer um trabalho de, de reforço da fileira, de agregar atividades para que não basta ter caminhões. Aliás, a quantidade de caminhões é tão grande que não estamos propriamente à procura de mais. O que queremos é engrossar a fileira com novas atividades. Nessa perspectiva, nesse contexto, recentemente tivemos uma boa aquisição que foi a maior empresa da Península Ibérica de criação de carrocerias. Conseguimos atrair a presença da Antra também por essa via para valorizar os profissionais do setor com workshops, com formação, etc. e outros operadores que têm projetos de desenvolvimento futuro, de modernidade até, que estão também na linha da frente a trazer valor para Mongólia. Este conjunto de atividades, no dia a dia, precisam seguramente do suporte bancário. E é importante que as atividades financeiras na repartição do seu capital e da afitação das poupanças dos portugueses às atividades económicas que mantenham uma presença forte também de capital no interior e não só nas empresas do, do litoral. E isso penso que tem se passado um pouco e a Caixa é um bom player próximo das empresas e vê-se o testemunho que os empresários dão na proximidade com que a cama, com que a, a Caixa também o serve. É bom também que, perspectivando-se grande alavancagem do investimento privado, com subsídios do Estado, etc há sempre lugar no fim do dia para a contratação de empréstimos e aí o que pedimos à Caixa e às instituições em geral, que sem prejuízo de análise prudentes do risco também eh, não sejam excessivas essas análises do risco, porque muitas vezes alguns projetos morrem nas mãos da banca e aí o que pedimos é eh, alguma colaboração, digamos para os projetos que sejam razoavelmente válidos, não lhes falte crédito no fim do dia o evento que hoje aqui nos traz, e com que isso queria terminar, tem uma dupla eh, valência. Por um lado, do ponto de vista urbano, é a recuperação de um edifício icónico, emblemático, bom tradutor da centralidade urbana de Mangual, que, compaginado com o Tribunal, é uma referência urbana para muita geração, e por isso é uma primeira boa notícia a recuperação urbana daquele edifício. Mas também depois, eh, escolher Mangual. Para a partir daqui anunciar ao país um novo conceito de banca, de agência bancária, é para nós também motivo que nos coloca quase hoje somos a capital da Caixa Geral de Depósitos. Isso enche-nos de orgulho e por isso deixo um profundo agradecimento e um, uma subida honra para nós termos sermos o palco, o território desse evento. Por isso, Dr. Paulo Macedo, na sua pessoa, agradeço à Instituição Caixa Geral de Depósitos a grandeza e a oportunidade deste evento. Muito obrigado a todos. Muito obrigada, A doutora Elísio Oliveira. Chamo agora ao palco o senhor Presidente da Comissão Executiva da Caixa Geral de Depósitos, Dr. Paulo Moita de Macedo. Bom dia a todos, obrigado pela vossa presença, Excelentíssima Senhora Ministra da, da Coesão Territorial, Doutora Ana Abrunhosa, Excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara Municipal de Mangual, Doutor Elísio, Senhores Autarcas, Sua Eminência, Cardeal José Tolentino Mendonça, que nos acompanha via Zoom, Excelentíssimo, Caríssimo, Caro Pedro Abrunhosa, Colegas, Senhores Empresários, Uh, muito bem-vindos hoje se eu conseguir tirar isto é hoje uh, começamos o cedo do dia e as minhas primeiras palavras quando tive a oportunidade de, de reunir com os, os colegas aqui da, desta região portanto uh, Reunimos com os gerentes de, das diversas agências, dos diversos conselhos aqui de Viseu, reunimos com os gestores de cliente, e, portanto, eu comecei por lhes dizer que hoje era um dia bom para a Caixa. É um dia bom para a Caixa por vários motivos. Primeiro, porque podemos estar com as áreas comerciais e podemos falar sobre precisamente aquilo que aqui se focou: como é que podemos fazer mais financiamento, como é que podemos estar na proximidade, como é que nesta época digital estamos também mais próximos e nos adaptamos às necessidades. E, portanto, só isso foi um bom momento. O segundo bom momento do dia é, obviamente, visitar clientes e, de perceber como é que estão, quais são as suas perspectivas e, portanto, isso também foi feito ainda que brevemente. Mas há um terceiro momento alto, independentemente do que se segue, que é ver a nova imagem das agências e o novo modelo de funcionamento que é apresentado, há este momento. Este momento para nós é muito importante porque, de facto, tentamos há vários anos estar mais próximos das pessoas, dos empresários e das diversas regiões. E, portanto, há vários anos que decidimos que devíamos sair fora da Caixa. Vem daí o fora da Caixa, não estarmos na João 21, e dizer-lhe já, Sr. Presidente da Câmara, que hoje, para nós, Mangolda é a nossa sede e é um orgulho para nós, não para Mangol. E, portanto, estarmos fora da Caixa e com uma preocupação. Não falar muito de banca. Nós hoje não vamos falar muito de banca. A única coisa que eu queria dizer de banca e da Caixa. Falando além de agradecer as palavras da Senhora Ministra, é de que a Caixa está presente, a Caixa tem capital, tem liquidez, tem crédito e quer fazer parte da solução para a retoma da economia portuguesa e quer fazê-lo de maneira ativa. E sobre a banca era isto que eh, queria dizer. Qualquer maneira se soube estes encontros fora da Caixa, porque é que é importante estarmos aqui 40 pessoas, porque é que é importante estarmos aqui em, em, em Mangual, porque há um mês ou dois meses atrás já não sabia muito bem se quando é que poderíamos voltar a estar juntos, ainda com todas estas restrições e condições, e para nós todos é importante estarmos próximos, é importante ouvirmos quem tem coisas para dizer, que é sempre um dos nossos intentos. Ao longo destes anos, nos encontros fora da Caixa, é ouvir alguém que tem alguma coisa para dizer, não propriamente a conversa de café ou com todo o respeito do, do telejornal de anteontem ou, ou qualquer coisa, ou de, do documentário semanal, mas de facto quem tem alguma coisa para dizer, quem tem. Eh, eh, que nos possibilita refletir, que nos possibilita ter algum conhecimento mais diferenciado. E os encontros fora da Caixa foram tendo alguma configura, algumas configurações distintas, mas. Uma, a nossa última configuração era, os encontros fora da caixa, era E igual a MC ao quadrado. E portanto a economia era igual ao mercado aditivada pelo conhecimento e pela ciência ou pelo conhecimento e pela cultura. E portanto no último ano tentámos, um, achamos, achamos que a banca é uma atividade essencial, mas que as pessoas estão todas um bocadinho fartas de ouvir falar de banca. Mas não estão nada fartas de ouvir falar quem de facto tem coisas importantes para lhes dizer. E portanto, o que nós tentámos neste encontro fora da caixa, este especialmente bem sucedido, espero eu, e, e, e até agora está a ser plenamente, é de facto termos pessoas que têm coisas para dizer, pessoas que nós queremos ouvir e pessoas que ainda por cima respeitamos e, penso que dizer, muitos de nós eh, admiramos. E portanto. Daqui este programa singelo, ou seja, o que é que há a dizer em termos de coesão nestes tempos, o que é que há a dizer sobre quem reflete, quem pode ter algo de conhecimento, quem tem algo para nos dizer e pertence à cultura. Quando, quando eu falei pela, há uns tempos com o Pedro Brunhosa, que, que nós convidamos para, para estar na Gesto ao vivo e, e, e lá estaremos com, com mais ou menos pessoas, mas espero que em breve. <laughs> Colocou-se esta possibilidade de, de fazermos mais alguma coisa, ou seja, precisamente de, de podermos ter algumas conversas em encontros fora da caixa pelo país. E depois estávamos a, a falar brevemente, mas. Quer dizer a finança, a finança e a reflexão e, enfim, e vimos aqui um fio condutor, não é? Nesta época nós tivemos silêncio talvez a mais, que não foi totalmente negativo, mas também não foi de certeza tão positivo como nós gostávamos. Mas também pudemos pensar bastante e a caixa. Ao desenvolver as suas conferências sobre a Europa, ao desenvolver a apresentação dos seus livros sobre a economia, ao falar sobre as suas diferentes áreas para o exterior, ou seja, e não estar a falar para dentro, vimos em breves momentos que, que de facto, reflexão é uma coisa que nos interessa. Pensarmos para além do dia a dia, para além da, da notícia, para além do, do infelizmente, do número de casos, sobre se test, quer dizer, precisamos de ir um pouco mais longe. E, e portanto, este é o motivo deste, deste, dos nossos convidados de hoje e que, a quem eu quero agradecer em especial. Um, ao, ao, ao Dom Tolentino também, agradecer-lhe e, e também agradecer uma coisa. Hum, que, que, que quero salientar. Nós marcámos este encontro com uma relativa hum, curta antecedência, porque precisamente teríamos que ver, há 15 dias não sabíamos muito bem se o número de casos estava a aumentar ou se estava a diminuir, e não é só essa a questão do número de casos estar a aumentar ou diminuir, mas se as pessoas estariam confortáveis. Portanto, não é tanta preocupação de, de, de termos mais ou menos pessoas, como viram, quisemos. A nossa preocupação é se essas pessoas tiveram, tiveram confortáveis. E falámos com muito breve trecho, com muito curta antecedência, com a Sra. Ministra e ela imediatamente teve a disponibilidade. E todos nós sabemos, quer por motivos da agenda, quer por motivos, enfim, outros vários, nem sempre isso é fácil. E, portanto, queria-lhe agradecer essa, essa possibilidade e esse, de facto, querer estar. Hum, com, com as pessoas, quero estar aqui a assinalar este momento. E depois também a mesma coisa, a, a Pedro Abrunhosa e o Dom Tolentino, que, que de facto tivemos aqui com as datas uh, para trás e para os outros, para, um bocadinho para a frente, e, portanto, mas, mas quer dizer sempre com uma disponibilidade, e portanto estamos muito satisfeitos e para nós claramente penso que não exagero minimamente quando digo que é uma honra irmos poder ouvi-los. Não, não, todos nós conhecem os nossos convidados, apenas diria duas coisas um pouco pessoais. Dom Tolentino, penso que todos admiramos pela sua espiritualidade, mas não é esse o ponto que eu gostava de referir, mas admiramos, e eu pessoalmente, pelo que mantém da, da proximidade com Portugal. E isso é uma coisa que eu pessoalmente lhe estou grato e penso que os portugueses, que é apesar de ter outras funções, apesar de o mundo ser o seu universo, continuar a escrever-nos semanalmente, ter esta disponibilidade para poder estar aqui conosco, ter este tempo físico. Uh, para nós, ainda que em termos digitais, e através das suas palavras, que era do 10 de junho, que era através dos seus livros de poesia, que uh, sinceramente uh, admiro. Relativamente à Pedra Brunhosa, toda a gente conhece, o que eu diria é que por vezes e penso há pouco estávamos ali a discutir fora a sua a sua performance a sua, e estávamos a ver o, o que o que os portugueses gostam da do das cantigas que, que, que canta que toca que compõe, e isso penso que é que é algo general geral mas muitas das vezes nós esquecemos que na minha opinião e de várias pessoas estamos a falar de um dos maiores compositores portugueses ao nível de um Carlos Teixeira, um Sérgio Godinho ou uh, outros e portanto também querer agradecer ter pessoas como estas para falar pós-portugueses porque está está aberto em streaming mas diria eu de alguma forma para as pessoas que estão aqui associadas a este encontro da caixa e agora apenas umas breves palavras para irmos ao que interessa sobre o, o tema não é e foi o tema que, que de reflexão, é portanto o silêncio. E nestas breves palavras dizer-vos que se agora notamos tanto o silêncio é porque antes havia talvez excesso de som e de ruído. No princípio, como sabemos, era o silêncio e no fundo ao silêncio estamos a retornar. A verdade é que deixámos que o som, o excesso de ruído, tomasse conta dos nossos dias nestes tempos. Parece importante frisar que não é. Muitas vezes positivo que tenhamos sido forçados a essa nova forma de vida e a este novo silêncio, até há pouco tempo desconhecidos. Mas que isso tenha acontecido leva-nos a pensar sobre o excesso de palavras, de sons, de música com que somos bombardeados no dia a dia. Dos supermercados aos consultórios, dos bares às ruas, somos sujeitos a um massacre quase diário. O silêncio é, contra... é crucial porque é contraponto da som. Não há fotografias só com luz, como sabemos. Temo de ter, temos de ter as sombras. Aliás, se retomarmos o Gênesis é exatamente isso que, que se diz. Disse Deus, haja luz e houve luz. Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas. E prometo não me ter mais em sear alheia. O silêncio é simbolicamente necessário. Numa célebre cena do filme Nostalgia, de Andrei Tarkovsky, um homem transporta uma vela, acesa, de um lado para o outro de uma piscina. E regressa ao início para repetir o percurso quando a vela se apaga. A metáfora com o ciclo da vida entre o alfa e o ômega é mais que evidente. Uma coisa é certa: é impossível imaginar aquela cena com o um ruidoso fundo sonoro. O silêncio é ali decisivo e sublinha a importância da ação. Contudo, não podemos esquecer: é necessário o diálogo. Seguramente. Na justa medida em que é necessário o silêncio, sem o qual dificilmente há meditação. Não o silêncio forçado que durante algumas semanas vivemos, mas um silêncio também que queremos que seja induzido e introspectivo. Os tempos recentes levantam questões ainda sem respostas claras. O recolhimento a que fomos forçados obriga-nos a observar e analisar a nossa vida? Foi isso que aconteceu? Há um regresso a alguma espiritualidade? De certeza. Espiritualidade silenciosa resignação houve de facto um relativo silêncio durante alguns dias mas foi mais um silêncio de ressaca como aquele que se vive depois de uma celebração ruidosa que outra coisa. Depois o ruído vai reaparecendo. Muitas das vezes sentimos que parte de tal massacre sonoro está de volta. Vale ainda a pena recordar que o papel do silêncio no cinema e na música é maior. Fellini sabia e pontuava os momentos de maior mistério ou de maior intensidade nos seus filmes com o som do vento. Mais significativas são ainda as composições musicais silenciosas. Talvez a mais conhecida seja a de John Cage com os seus 4 minutos e 33 segundos, durante os quais nada se passa. O som da peça musical é tudo o que não é silêncio e que nos rodeia. E para terminar, diria que não fales a menos que possas melhorar o silêncio. Os navios, cheios de sons, de distância, de cansaço, esta rua onde despida a valentia, a cobardia se embriaga pelo aço, é a luz que incendeia as minhas veias, os fantasmas que se soltam no olhar, que te acompanham nos lugares onde passeias, é o porto onde me perco a respirar. Muito obrigado. Como vimos e como vamos especialmente ver, vale a pena quebrar o silêncio por certas pessoas. Muito obrigado. Vamos então uh, refletir sobre o silêncio uh, numa era em que o imediato substitui com frequência o sensato e em que a materialidade prevalece sobre a espiritualidade. É urgente recentrar o diálogo no pensamento artístico, ou científico, filosófico ou religioso enquanto motor de conhecimento. É este o mote da conversa entre os nossos próximos dois convidados, que já foram uh, amplamente citados cantores e compositor Pedro Abrunhosa, que peço que se junte aqui ao palco, e via Zoom, Dom José Tolentino de Mendonça. Em primeiro lugar, muito bom dia, muito obrigado. Muito obrigado pelo convite, esta oportunidade de, de poder partilhar convosco alguns momentos um, de música e de palavra. Uh, este é o tipo Sr. Uh, doutor Líder Oliveira, Presidente da Câmara Municipal de Mangualde, este é o tipo Sr. da Coesão Territorial, doutora Ana Brunhosa, uh, cujas palavras agradeço, temos mais em comum do que apenas o um nome, este é tipo Sr. Presidente do, da Comissão Executiva da Caixa Geral de Depósitos, Doutor Paulo Macedo, que, que tão generosamente e tão rapidamente entendeu esta uh, premência da discussão em plena pandemia, do diálogo em plena pandemia, uh, da reposição, uma vez mais, uh, quer do silêncio, quer da palavra, enquanto lugares ontológicos da humanidade. Extentíssimos administradores, senhores representantes do poder local, sempre presente da junta, e uh, extentíssimo senhor uh, cardeal, Dom José António Mendonça, Uh, poeta, bibliotecário, arquivista, pensador, ensaísta, homem de palavra, homem de silêncio, a quem agradeço muito o convite uh, e a sua presença em direto do Vaticano. E, naturalmente, a todos e a todas as que nos acompanham em casa e aqui, o meu muito obrigado. Eu começaria esta pequena uh, conversa, nós estamos aqui, uh, eu estou pessoalmente para ouvir uh, Dom Tolentino Mendonça. Eu começaria esta conversa com uma canção. Durante a pandemia, eh, aconteceu na minha família e a mim muito proximamente. Aconteceu um momento trágico que foi o desaparecimento do meu pai. Com 96 anos, o meu pai esteve afastado dos abraços da família, dos, da proximidade, do, do beijo, das palavras de conforto. Esteve fisicamente distante, porque eu não o podia abraçar, apesar de fisicamente muito próximo, porque o podia ver. O meu pai era de Movimento da Beira, a minha infância foi nesta zona, e portanto é uma coincidência, talvez escrita não pelos homens, de que aqui é estejamos hoje, fora da caixa em muitos, em muitos aspectos. Portanto, eu vou iniciar esta. Esta pequena conversa com uma canção que dedica ao meu pai, ainda ele era vivo, e que se chama Tempestade. Não estamos sós na tempestade. Ainda há luz neste mar alto. Ainda há anjos da verdade. Voam sozinhos no asfalto. Semeiam sonhos pela estrela. Trazem histórias de saudade, Meu amor, não estamos sós na tempestade. Meu pai, não vais da nossa mesa, não me ensinaste tudo ainda. Esperarei de luz acesa. Conta-me histórias de Coimbra. Foste montanha a vida inteira. Com a distância me incendeia. Meu pai, não vás tão cedo desta mesa. Quando eu voltar, abraça-me por dentro. Aperta-me de tempo. É tão tarde, o amor é tão tarde. E o primeiro dia há de ser mais que primeiro. Vem salvar-me por inteiro do futuro, ninguém quer, só metade. Meu amor, nós estamos sós na tempestade. Não estamos sós nesta tormenta. E ainda há festa na varanda. Uma canção que a noite inventa chega das vozes de outra banda. Alguém que toca uma guitarra e há quem se abraça enquanto dança, meu amor. Vamos estar juntos na bonança. Não estamos sós nesta saudade. A rua chora no mesmo aperto. Há andorinhas na cidade. São beijos teus no céu aberto. Quero ver-te ao fim da tarde. Mas já não tarda a liberdade, meu pai. Não estamos só na é tempestade, quando eu voltar, abraça-me por dentro, aperta-me de tempo, que é tão tarde o amor, é tão tarde, e o primeiro dia há de ser mais que primeiro. Vem salvar-me por inteiro, do futuro ninguém quer, só metade, meu amor, não estamos só na tempestade, meu amor, não estamos só na tempestade. Muito obrigado, muito obrigado. Eu gostava imediatamente de passar a palavra a D. Lentino, que está em silêncio desde que começou a sessão, perguntando-lhe, e a propósito das sábias palavras ditas pelo Dr. Paulo Macedo, nós, nós chegamos ao carro, ligamos o rádio, em casa à televisão, na rua aos escutadores, no ginásio, nos momentos de tédio, os ecrãs do telemóvel. Uh, no hipermercado, nas lojas, as músicas cada vez mais altas, em todo lado somos bombardeados, como foi aqui bem dito, por música que se torna ruído. Uh, nem toda a música é música e nem o ruído é sempre ruído, porque o som de uma criança ao longe, o vento no bosque, é música e é silêncio. E pegando numa expressão socrática o Conhece-te a ti mesmo. A que se refere este, esta frase? Refere-se àquele que se conhece a si mesmo no apogeu do meio-dia ou àquele que, tendo medo do silêncio, mergulha na profundidade do pensamento? Muito boa tarde. Eu queria saudar a senhora Ministra, o Sr. Presidente da Comissão Executiva da Caixa Geral de Depósitos. Dr. Paulo Macedo, o Senhor Presidente da, da Câmara Municipal de Mangualde, todos os presentes aí na, na, na biblioteca de Mangualde e um abraço ao Pedro Brumosa e dizer-lhe que ainda bem pôde em vida dedicar ao seu pai esta bela canção, porque às vezes o que nos pesa mais é o peso das palavras não ditas daquilo que não chegamos a dizer uns aos outros e que afinal é o mais decisivo. Eu pensei esta conversa e muito esta pergunta que me fez Pedro a partir de duas palavras que, que Mangualde uh, nos recorda a palavra interioridade e a palavra coesão. E a interioridade... Ter territorial eh, lembra-nos que cada um de nós cada ser humano transporta também uma interioridade e o problema muitas vezes da interioridade do território é igual à interioridade humana eh, fica esquecido abandonado relegado para um segundo plano tem projetos de desenvolvimento verdadeiro sustentável eh, Remetido para uma espécie de lugar secundário, enquanto a exterioridade acaba por ter todo, digamos, todo o espaço. Ora, quando um ser humano deixa a sua interioridade por integrar e desenvolver, o que é que acontece? A vida perde a sua coesão. Desagregamos-nos. E por isso, falar do silêncio. Não é apenas uma conversa um pouco esotérica, para falar com um cardeal, mas é uma conversa política sobre os seres humanos e sobre a forma como as nossas sociedades são chamadas a organizar-se. Porque se não damos espaço para o crescimento interior, para que cada um possa escutar até o fim a pergunta que traz. O enigma que é vivermos sobre a terra. Se cada um de nós não, não escutar o lugar onde vive, o lugar onde fala, se não der condições para praticar uma hospitalidade genuína em relação ao real, há um empobrecimento muito grande, muito grande da vida. Por isso, o silêncio é indispensável. É uma condição da nossa existência. Porque sem o silêncio, as realidades sobrepõem-se, palavra acima de palavra, e não damos espaço a uma audição efetiva da realidade, seja aquela externa, seja, seja a nossa interior. O silêncio costura-nos. É uma espécie de, de linha que atravessa uh, todas as coisas da nossa vida, mesmo quando não nos apercebemos dele. Eu comparo muito o silêncio uh, àquilo uh, que é o espaço entre as palavras num texto. Uh, se as palavras não tivessem um espaço, não se leriam. Uh, sem um silêncio, a nossa vida não se lê. É apenas um atropelar de, de vivências, de situações, mas nunca damos espaço a uma digestão uh, que é necessária para, para poder haver encontro, para poder haver revelação, para poder haver, para poder haver conhecimento. Por isso, dou-lhes parabéns por trazer este tema do silêncio, que parece um tema marginal, lateral, mas que afinal é tão decisivo. Em termos da nossa experiência antropológica e daquilo que é o futuro das nossas sociedades. Muito obrigado. Realmente, eu estou plenamente de acordo consigo. O silêncio, enquanto, enquanto matéria não esotérica, mas também não só enquanto matéria física no sentido de que o silêncio, enquanto ausência de perturbação acústica, Uh, uh, não é apenas uma matéria que diz respeito à física, portanto, nem é totalmente metafísica, nem é totalmente física. Ela é de facto. O silêncio é de facto, como, como agora, neste, neste momento, uma questão política. E é uma questão de política pela polis, pelo respeito com o outro. É uma questão política também porque eh, é no não silêncio que atualmente assistimos a um, um recrudescer da, da mentira, do, do, do ruído pelo qual eh, passa, eh, passam as fake news, passa, passam algumas eh, programações eh, eh, lamentáveis de um, de um futuro projetado do qual não queremos voltar a fazer parte. E, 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 portanto, o silêncio, enquanto matéria também de informação e matéria para que possamos mergulhar em nós próprios, eu perguntava-lhe esta questão: mergulhar em nós próprios, sabendo uh, uh, esta, este exercício, esta prática do conhecimento que necessita do ato da paragem, do tempo. E, portanto, o silêncio é também tempo, no sentido em que, neste momento, todos. Olhamos para a ciência com uma expectativa. E a ciência precisa de tempo e precisa de silêncio para produzir uma solução para a crise pandémica. E, portanto, eu pergunto-lhe, há pouco colocava-lhe a questão de será que temos medo do silêncio, ou temos medo do silêncio em nós próprios, do que possamos ouvir dentro de nós mesmos. Eu penso que é uma experiência. Todos já fizemos ou fazemos, que é o silêncio é difícil. Ou temos medo desse encontro mais profundo conosco próprios, com as perguntas, as dores, as coisas, o desejo, as coisas resolvidas ou não do, do nosso coração, e há, há medo desse, desse silêncio. Uh, e, e o que acontece dentro de cada um acontece também na vida comum. Uh, um certo atordoamento uh, que, que hoje se vive no, na malha das nossas cidades, por exemplo, ou uh, em tantas situações sociais, uh, é exatamente porque se nos calarmos, o que é que ouvimos? Uh, e, e há essa. Uh, essa tentação de fugir uh, à voz mais profunda que nos chega da vida. Mas penso que, se não formos capazes de ouvir uh, a vida como ela é, uh, a verdade, uh, a espantosa verdade das coisas, como dizia Fernando Pessoa, nunca celebraremos um verdadeiro encontro conosco próprios. Uh, e não podemos. Adiar continuamente a, a nossa vida. Por isso, o silêncio é um parceiro na construção das pessoas e na construção da, da, vida, da vida social. É claro, hoje, hoje nós vemos uma grande sedução pelo silêncio. E não é por acaso que, num encontro improvável como este. O tema escolhido foi o, foi o silêncio. Penso que não é apenas nem um, uma intuição do Pedro, nem uma intuição minha. É alguma coisa que nos chega do desejo coletivo, que é de vivermos não apenas pela rama, mas sermos capazes de, de colher em profundidade a vida. Lembro-me de um, de um poema. Uh, de um poeta japonês, Matsuo Basho, um haikai, em, em que ele diz silêncio, uma rã mergulha dentro de si. E este mergulho para o interior de nós é absolutamente indispensável. Sem isso nós não somos esse essa é, é realmente sublime e, e, e é, poderia ser uh, poderia ser o, na realidade o, o, o que é Podia ser a definição do silêncio em todos os dicionários poderia ser uma silêncio uma mergulha dentro de si é de facto e aproveitando essas essas palavras uh, poéticas uh, o, o poema permite dizer mais do que do que qualquer outra uh, de atividade humana, o poema, o poema vai mais longe porque permite dizer tudo, até Deus uh, qualquer outra palavra uh, o destrói assim como, como, porque o poema é como Deus tudo em si não é? a propósito disso citando um poema seu uh, não, não posso ler todo não, uh, uh, mas uma, uma, um pequeno excerto não sabia que todo poema é um tumulto, que pode abalar a ordem do universo. Agora, acredito, eu era quase um anjo e escrevia relatórios precisos acerca do silêncio. Nesse tempo, ainda era possível encontrar Deus pelos baldios. Isto é um, um poema seu, A uh, Infância de Herbert Wilder. E esta. esta esta dicotomia entre silêncio e álgebra, estamos perante uma, uma plateia de, de, de também de economistas e de empresários. A razão é também pode ser antinomia de silêncio. Eu, eu penso que vivemos numa época em que é fundamental uma visão integral da vida. Cada vez mais é verdade aquele velho provérbio que diz: Quem sabe só de uma coisa, não sabe dessa coisa. Quem sabe só de economia, não sabe não sabe nada de economia. E por isso, mesmo numa plataforma de empresários, penso que é muito importante falar de poesia, falar de humanismo, falar de cultura, porque para dirigir uma, uma empresa e ter uma visão dos grandes movimentos de, de sociedade e de transformação, é necessário, claro, perceber de contabilidade e de matemática e de importação e de banca, mas também, mas também é importante saber do ser humano, saber daquilo do coração que lhe bate dentro, saber do grande debate das ideias, da forma como o pensamento se agita e cresce. E essa visão integral é que nos torna capazes de interagir, não apenas com o presente imediato, mas saber que cada um de nós hoje é já um interlocutor do futuro, cada um de nós já está a dialogar com, com o futuro. Um futuro que, por exemplo, na situação da pandemia, nos entrou pela porta adentro de subtão, tem que nós estivéssemos preparados e que nos obrigou a redimensionar e vai nos obrigar... A redimensionar, a perspectivar, a reordenar, a estabelecer novas prioridades, mas também novos paradigmas, novos modelos, novas oportunidades. Que uma crise é também um lugar para sondar novas, novas oportunidades. E isso, isso diz exatamente como, por exemplo, para um poeta, a sua vocação primária é o silêncio porque a poesia obriga esse ato de escuta, de hospitalidade. Como para to todo o artista, eu penso, o Pedro sentirá isso com certeza, uh, uh, como com a música uh, é a invenção do fogo, que aconteceu quando se bateram duas pedras. A música também nasce quando dois silêncios, quando o silêncio... Uh, se toca, se exaspera, se, se surpreende e, e a música surge. E isso é, é fundamental para, para percebermos uh, como é importante uma visão integral. Uh, Permita-me dizer que, que uh, naturalmente, que, uh, absolutamente de acordo consigo. Uh, a música trabalha ao silêncio. A música, o silêncio é o mármore da música. O silêncio é, é onde o músico esculpe. O silêncio é um estado pré-existente. Uh, o silêncio é parte integrante da música. Uma, um, um dos silêncios mais dramáticos é o silêncio. Uh, por exemplo, em Beethoven, no primeiro, primeiro, o primeiro compasso da Quinta Sinfonia começa com o um silêncio. É um silêncio de, semicol de semicolcheia, mas que, que, se não existisse, faz. Tarararam. E este primeiro é um silêncio. Se não existisse, esse silêncio seria. Tarararam este drama do silêncio, o silêncio enquanto momento enfático da palavra, enquanto necessidade, como disse e bem, de separação das palavras e de separação dos atos e de separação das vivências, o silêncio enquanto local que habitamos. E eu recordo-me de uma frase sua numa conferência que eu tive o prazer de, de, de comissariar em Serralves, em que disse, disse uma das frases mais bonitas sobre, sobre não só o silêncio, mas disse o silêncio é um lugar. O, e o silêncio é de facto um lugar e eu queria já lhe passo rapidamente a palavra recentemente num estudo publicado pela pela, pela universidade de, de, de Boston há um há uma, uma um dissecar de algumas das consequências de do, do efeito do ruído no trabalho no cansaço na repercussão no cansaço, e esse ruído muitas vezes é um ruído que pode ser evitável. E, portanto, efeito ruído-produtividade já se sabia, cansaço eh, com consequências na produtividade, mas no caso concreto era feito um estudo de trabalhadores de balcão, de caixa, e o número de baixas que eram metidas por trabalhadores que são submetidos, e nós sabemos os exemplos nos hipermercados, que são submetidos a constante. Uh, permanência da música que faz com que a música seja naturalmente ruído uh, é também um, um fenómeno de, de silêncio político não é? de, de, o poeta precisa de silêncio o músico precisa de silêncio o artista precisa o cientista precisa de silêncio mas o homem precisa de silêncio e portanto uh, nisso uh, somos somos uh, intrinsecamente iguais eu queria eu queria dizer-lhe que no, no seu artigo na Brutéria em, em Abril, em plena pandemia, escreveu que este não é um momento, não é um momento de silêncio. É o um momento da palavra. Sendo, sendo que a palavra, como explicava e bem, como atividade agregária, porque nós, apesar de confinados, não podemos estar sós. não é? E portanto, este silêncio forçado pode também ser uma, pode também ser uma falácia de silêncio. O silêncio é complexo e o silêncio que experimentamos nesta, nesta pandemia foi um, uma espécie de silêncio purificador que, primeiro, digamos, pela sua surpresa, nos, nos obrigou a dar um passo, um passo atrás e a, a colocarmos como prioridade a defesa da nossa própria vida e da vida dos outros. Isso foi muito importante ver na pandemia como a saúde foi colocada como o bem mais o bem mais precioso e é justo que tenha sido assim. Isso mostra como as nossas sociedades, apesar de todas as dificuldades, são sociedades que privilegiam o humano. Mas ao mesmo tempo, o medo, a insegurança, a grande transformação. A crise, de todos os problemas associados uh, à pandemia, obriga-nos uh, a que este momento seja também um momento de palavra. E foi assim desde a primeira hora, porque se nós pensarmos, uh, nós ficamos confinados, mas os médicos, o pessoal de saúde, todos aqueles que garantem a uh, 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 alimentação, uh, tu, tudo o que teve de permanecer aberto para que a maior parte da população pudesse ficar em confinamento, mostra aí o exercício de uma palavra de solidariedade, uma capacidade de dar a vida pelos outros, que agora tem de ser da sociedade no seu no seu conjunto. Vivemos sem dúvida ainda o tempo da travessia, estamos longe ainda de ter passado esta situação mesmo do ponto de vista sanitário. Mas temos de fazer deste momento um momento de proferição de uma palavra e uma palavra com uma qualidade humana que reflita o melhor do nosso silêncio. Por exemplo, o Pedro começava por falar dos abraços, dos afetos não expressos, das presenças que não podemos manter. Ora, todo esse capital de vida adiada. De silêncio tem de nos levar a um compromisso maior e penso que neste um, um, tempo de pandemia tem de ser um tempo de envolvimento de todos. É interessante a palavra pandemia, pan demos em grego quer dizer todo o povo. É uma coisa que diz respeito a toda a gente. Então precisamos de eh, nos sentirmos todos envolvidos. Protagonistas deste momento da história em que vamos precisar de muitas forças para manter a coesão ou para reinventar uma, uma coesão social, política, económica, afetiva, cultural, espiritual, que possa de facto dar-nos o sentido de uma comunidade que não deixa ninguém para trás. Isso, isso parece muito muito importante e é uma palavra lá está que vem deste silêncio que nós experimentamos com dor com incômodo e que agora nos tem de motivar uh, a repensar e, e, e a projetar com confiança este difícil presente que estamos a viver. Uh, já perto do, do, do fim desta nossa conversa, Uh, foi aqui abordado a questão do conhecimento na, na riqueza e, e o Dom Tolentino referiu muito bem esta relação do interior com a interioridade de cada um uh, não será por acaso que, que quanto mais se investe no conhecimento na cultura uh, mais uh, uh, a riqueza se produz uh, a cultura o conhecimento faz parte fazem parte desta deste tecido uh, da, da da, da luz que se, que se abate sobre a humanidade, no, no sentido da prosperidade. E nós sabemos da, da, da empatia que, que tivemos, por exemplo, com a Ana Karenina, quando lemos o seu eminente suicídio, nós sofremos com ela. Nós mergulhámos com Robin dos Bosques nos, pelo meio das florestas de Sherwood. Nós uh, gozamos com Damaso Salcedo. Ora, a literatura, a arte, a música. Permitem um tempo de usufruto que é um tempo de empatia com. Porque eu dou um exemplo muito, muito rápido, pessoal, aqui que ninguém nos ouve. O meu filho mais novo, que lê por, por também. tem 11 anos, e que lê por, por também amor e por motivação familiar, que eu gostava que se repetisse por aí fora, e o próprio fui, fui, fui assim criado, felizmente. O meu filho mais novo, recentemente, acabou precisamente de ler uma edição muito boa do, do Robin dos Bosques, uh, já agora, uh, enfim, uma, uma coleção bem feita da Sextante. E no final chorou. E, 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 e veio ter comigo a chorar. E eu fiquei espantado, que ele estava a adorar o livro. E, e o choro do meu filho tinha sido porque o Robin dos Bosques morre. E ele morre no fim do, do, do livro, no original, ele morre. Ora. Esta empatia que ele criou com o personagem ao fim de dois meses de leitura é uma empatia que nos é retirada na, na, na frugalidade e na rapidez da vivência do momento eh, nas redes sociais em que estamos em todo lado e não estamos em lado nenhum em que somos turistas da vida em que não, não experienciamos a vida somos, somos voaiers da vida, sobretudo dos outros Uh, como vê uma forma de, de repromover esta questão da, da, da empatia, porque a empatia na literatura e na arte será também empatia com o vizinho, será empatia com o próximo, será empatia com o outro, como vê isso uh, no, no, numa altura em que a literatura desaparece dos escaparates, para ser substituída também ela por uh, literatura de turista. Este, este é um momento de, de reflexão importante, uh, e, e de facto, isso que o Pedro conta: o tempo de leitura, ou o tempo que a leitura nos pede, um tempo silencioso. Esse prazer de estar a entrega a um livro uh, que o seu filho fez e depois perceber que um livro nos emociona, uh, projetamos-nos, sentimos-nos identificados, enriquecidos com, com uma experiência. Que nos atravessa por dentro. Esse tempo de leitura é muito diferente daquilo que hoje as redes sociais ou uma comunicação mais, mais direta, mais, mais elementar, mais dirigida, mais condicionada acaba por, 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 por nos pedir é muito o consumismo e não aquela elaboração, o tempo de elaboração que a, que a literatura que a literatura nos pede. Eu penso que é muito importante para a Estamos com um problema de ligação. Não sei se recuperamos a ligação ou não. Não recuperamos. Portanto, estávamos deliciados a ouvir Dom Tolentino. Se recuperámos a ligação, gostava que me avisassem para terminarmos esta comunicação de Dom Tolentino. Eu, entretanto, aproveitava para tocar uma última canção, se me permitirem essa. Validade. Não, não recuperamos a ligação. Lamentavelmente não nos conseguimos despedir de um Tolentino. Portanto, não sei se nos está a ouvir, sequer. Não está a ouvir. Então, se me permitem, vou a piano. Não estamos na Coreia do Norte para <laughs> outra coisa qualquer. Quando veio, mostrou-me as mãos vazias. As mãos como os meus dias Tão leves e banais E pediu-me Que lhe levasse o medo Eu disse-lhe um segredo Não partas nunca mais E dançou o dono chão mulher num beijo apertado de barco contra o cais, e uma asa voa a cada beijo teu. Esta noite sou do céu. Eu não sei quem te perdeu. Abraçou-me como se abraça o tempo, a vida num momento em gestos nunca iguais e para o canto contra o meu peito, não beijo imperfeito, roubado nos ombrais e partiu sem me dizer o nome, levando o meu perfume de tantas noites mais. E uma asa voa, aquela beijo teu, esta noite é dona do. Já está a ouvir-nos de novo, Dom Tolentino. Está a ouvir-nos? Nós estamos em sem som, não estamos a ouvir. Eu estou a ouvi-lo. Ah, muito bem, agora já estamos a ouvi-lo. Eu, eu, eu fiz agora uma, uma canção, eu não sei quem te perdeu uma canção. Não sei se chegou a ouvir. Gajo, mas... gajo, muito obrigado. Uh, está, estávamos a terminar a conversa. Eu ia-lhe fazer uma pergunta agora ao, ao, ao Cardeal. Uh, tenho falado. Pessoalmente tenho falado mais com o poeta, mas gostava de fazer uma pergunta ao Cardeal que é uh, se. se... Depois, depois de ler uh, o Silêncio, o livro, o magnífico livro, que, que, que reflete tanto desse desse, desse do endo, não é? do, uh, e, e experienciar a vivência daqueles uh, daqueles missionários portugueses e, e, e o silêncio de Deus que depois fala de uma forma uh, de uma forma bastante poética e simultaneamente assume o sofrimento humano eu pergunto-lhe uh, o que é que existia antes de tudo? Se ao existir silêncio, Deus existe no silêncio, Deus pode ser também silêncio? O Evangelho de São João diz que no princípio era a palavra, que nós podemos traduzir como no princípio era o desejo de comunicar. Porque se acreditamos que Deus é amor. Uh, ele é desejo de manifestar-se, de, de estabelecer um encontro. Mas a revelação de Deus e esse encontro uh, acontece uh, também no silêncio. E muitas vezes num austero, difícil, noturno silêncio. Porque, no fundo, uh, Deus uh, está ligado à questão do horizonte da vida, do significado da vida, das verdades fundamentais. E a essas verdades nós não acedemos de uma forma imediata, linear, fácil, mas acedemos a ela muitas vezes por um caminho que somente a confiança pode, pode justificar. A fé não, não absolve a dimensão trágica da vida, mas a integra. Uh, e uh, o Deus não deixa de ser nunca um mistério, seja para os não crentes, seja também para os crentes. Por isso, a dimensão do silêncio e do silêncio de Deus, que é uma categoria para dizer a dificuldade de acreditar e do caminho crente, é no fundo também um chamamento a perceber que. Uh, Acima de tudo tem a ver temos de colocar a confiança e é na confiança que pouco a pouco, de uma forma que muitas vezes para nós próprios é uma surpresa, nós vamos percebendo o modo como Deus revelou na, na história pessoal e, e, na, e, na história, e na história do mundo. Por isso, para a teologia, para a religião, o silêncio é muito, é muito importante. Porque é através dele que nós uh, ouvimos o falar uh, escondido, misterioso, luminoso de Deus. A, a oração é uma forma de interior de silêncio, mesmo no meio da multidão. Uh, é, a oração é esse lugar feito de silêncio. Uh, às vezes estamos no meio, no meio do maior ruído, mas esse momento de recolhimento que a oração uh, representa. Estabelece, à nossa volta, o, o silêncio. Há um, um quase contemporâneo com o livro do Endo, que é de 66, se não me engano, é um livro do Antônio de Benedetto, um escritor argentino, que se chama O Silencieiro, que é o fazedor de silêncio, que é um indivíduo que é obcecado com o silêncio. E que, uh, que é um, é um, eu devo lhe dizer que, me, que, que, que sofro desse síndrome. De resto, eu escrevi um disco chamado Silêncio, que começava com a frase Silêncio, para ouvir alto. Uh, o silêncio, para mim, é uma obsessão, de facto. É um, é um, é um lugar, é, é, uma, é uma necessidade. Uh, e no silencieiro, esse, esse indivíduo que busca o, o silêncio uh, acaba. Por, por nunca o encontrar, porque o silêncio como, como falávamos há pouco é, é também um estado de um, onde é que o, o cardeal Dom Tolentino e o poeta Dom Tolentino encontram o silêncio? Eu lembro-me como uma das coisas que aprendi com a Pina Baus, por exemplo, a bailarina a coreógrafa ela mudou muito a minha maneira de ver a dança Eu não sabia e não sei muito de dança mas ela uh, mudou a minha forma de ver. Porque ela mostrou-me isto: os nossos corpos estão sempre a dançar e que tudo é dança. Vamos o mesmo para o silêncio: uh, tudo é silêncio. Uh, e quando nós uh, olhamos para a vida numa determinada dimensão, nós percebemos uh, o silêncio mesmo numa pessoa que grita. Porque há uma parte dela que grita e há talvez a maior parte dela que permanece em silêncio. E se nós formos capazes de fixar o silêncio, então vamos perceber que o silêncio está em toda a parte. Eu, por exemplo, nesta casa, rodeado de livros, sei que há um silêncio em cada livro, que é diferente de cada autor, sei que cada. Uh, que o mundo é meu redor é feito, costurado desse silêncio, e sei que a palavra não interrompe o silêncio, que a palavra verdadeira é aquela capaz de uh, prolongar e iluminar o nosso silêncio. O silêncio, o silêncio dos livros não é um silêncio extremamente poético, mas pode ser também gritante, uh, angustiante, no sentido do, do tempo. É? De, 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 rodeado de livros, a, a nossa noção de pequenez é uh, ainda maior. Os, os livros gritam-lhe também para serem lidos? O, os livros dão uma a noção da, da eternidade. Mesmo em minha casa, eu sei que tenho livros que porventura já não vou ler ou não vou reler. Uh, e isso mostra como nós somos uma etapa de um caminho de uma história que é maior do que nós uh, e, e uma biblioteca o, o Borges dizia que pensou sempre o paraíso como uma biblioteca uma biblioteca é um lugar de eternidade também por nos mostrar que nós somos um momento ínfimo particular de uma história infinita essa, essa afinidade com o Borges enquanto bibliotecário eh, também assente Uh, sinto o Borges é, é digamos é o ícone do, do bibliotecário e é um homem com o qual todos os bibliotecários aprendem porque quando ele chegou a uh, diretor da biblioteca nacional de Buenos Aires uh, ele ficou cego essa o, o o que ele diz essa ironia de Deus que lhe dá a cegueira e os livros uh, é alguma coisa que todos os bibliotecários sentem porque uma biblioteca é um grande salva-vidas do conhecimento da humanidade, mas o bibliotecário é alguém que ao mesmo tempo desenvolve um grande sentido de humildade em relação ao conhecimento e às suas, às suas possibilidades para afrontar essa, essa vastidão imensa que uma, que uma biblioteca representa. Há a pergunta de que, o que é o gênio, Uh, o que é o gênio, Walter Benjamin respondeu: O gênio é o trabalho diligente. Esta frase pressupõe em todas as atividades uma, uma dedicação ao pormenor, ao detalhe. Uh, referiu, creio que, que, que não, não, não sei se na Brotéria, a diferença entre cronos, tempo uh, e kairos, tempo também. Cronos como o tempo que conta e Kairos como o tempo que se usufrui. Um, este, esta dedicação ao tempo, que eu creio que é. e, e ao detalhe, uh, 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 Deus está no detalhe, esta dedicação à, à, à coisa ínfima, à relojoaria da vida, a. No, no caso concreto e neste cenário em que estamos uh, e uma vez mais trazendo aqui ao debate do, do, não do esoterismo mas do pragmatismo um, o silêncio pode ajudar também a isto, a melhoria melhorando, melhorando a qualidade de vida do cidadão pode melhorar também a sua performance e o seu amor às coisas uh, o o silêncio dá-nos uma grande capacidade de, de abraçar a vida, de a escutar até o fim e de a viver apaixonadamente, que é, no fundo, a coisa mais importante. Quer dizer, a, a ideia também não é fazermos tudo para proteger a vida, isolando-a. Não, a vida é para ser vivida, é para ser dada, para, para, para encontrar um sentido, encontrar é que esta mistura de sangue e de sonho, que é, que é a nossa vida, possa ser o um lugar de combustão, de de uma plenitude. A vida é para ser gasta também. E lembro-me de um, de um poema do Carlos de Oliveira, cantar é empurrar o tempo ao encontro das cidades futuras, fique embora mais breve a nossa vida. A vida é breve, este é um caminho, mas nós temos de Sentir que nesta, nesta brevidade, neste acender de fósforo, nós vivemos inteiramente, integralmente aquilo que a vida é chamada a ser. E, e, e está tudo aí o sentido. Durante algum tempo, nós nunca falamos sobre o silêncio enquanto estes, enquanto uh, o silêncio ascético. Uh, falamos do silêncio comunitário, do silêncio gregário. E durante. Uh, Bastante tempo eu ouvi-o repetir a palavra sede, a sede, a ânsia de sede. O homem é um homem de sede, um homem, o homem é um animal de sede, um animal de busca, é um animal de procura, aquilo que nos fez sair da caverna e uh, chegar à lua, aquilo que nos fez descobrir, como dizia o fogo, o homem é um animal de busca. Essa busca uh, hoje é uma urgência. Uh, como vê esta. De, de, de que forma pode cada um de nós impor-se essa busca? A, a sede é o nosso grande capital. É verdade, estamos num banco e, e, e os euros e os dólares e as moedas são muito importantes porque ajudam a viver. É, mas o grande capital humano, aquele, aquele que faz a diferença em cada um de nós, é de facto. A nossa sede, o nosso desejo e o, que, e o que fazemos com isso, o que estamos disponíveis para, para fazer com isso. Por isso, uma conversa como esta que estivemos a ter em torno a valores como, como o silêncio, a comunidade, a sede, o desejo, é alguma coisa muito, muito fundamental para, todo, para todas as dimensões, porque é. É aquilo que move o mundo. Uh, o que o Dante dizia: o amor move o sol e os outros astros. Uh, ora, o amor é essa, essa sede, sede do outro, sede de infinito, sede de, sede de sentido, sede de felicidade, uh, que mora uh, irremediavelmente no coração insólito de um ser humano. Lidino, quero agradecer-lhe a sua presença, quero agradecer a sua presença em nome de Muito todos obrigado, que aqui estão, todos que ouviram, foi um, um, um deleite mais uma vez ouvi-lo. Muito obrigado pela sua disponibilidade e continuaremos atentos. Eu continuarei atento às suas palavras escritas, lidas, faladas, recitadas e, e, e mais uma vez um, um, um resto de uma, de uma vida de luz. Muito obrigado. Obrigado. Resta-nos agradecer a todos a presença e a todos os que nos seguiram via Facebook ou na página da Caixa Geral de Depósitos. Desejamos, em nome da Caixa Geral de Depósitos, um resto de ótimo dia. Obrigada.